Na vida, galera, nós vamos nos apaixonar por pessoas que não vão se apaixonar pela gente, que não vão gostar da gente. Não importa o quanto a gente se esforça, o quanto a gente queira que a pessoa goste da gente. Muitas pessoas são conquistáveis, mas vão ter outras que não, que elas não vão querer. E tá tudo bem. A gente tem que aprender a lidar com isso. Há muitos peixes no mar. Não é porque essa uma pessoa não quer você que o resto também não quer. Com certeza tem várias outras que vão saber te dar valor.